As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun. We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination. Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet, and cap they flat asses? No offense. None taken. We find you funny. Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple. Amazing. Your success will be rewarded, Mr. Johnson. Começamos com esse jogo que crashou tudo aqui, todos os gráficos e todas as camadas, mas de qualquer forma eu sinto que a gente está na metade pro fim de GTA San Andreas. Não vou falar finalmente porque não deu para aproveitar toda a grandiosidade que é esse jogo ainda, mas pelo que eu saiba agora é uma questão de tempo para a gente mudar para a próxima cidade, que é muito parecida com Las Vegas e que eu gosto bastante também. E a partir daí são as missões mais para o final mesmo, para a gente encerrar aqui o jogo. De qualquer forma, essa missão é super simples, a gente precisa ir até um local, se eu não me engano a gente vai até um local, finge que a gente está transportando o cara e vão começar a perseguir a gente enquanto o cara realmente entra em um outro carro e com isso ele escapa aí numa boa, sem nenhum incidente, sem maiores problemas. Deixa eu só confirmar se é isso mesmo ou se eu estou completamente enganada. Pera aí. A questão é só dirigir bem. Inclusive aqui nessas piscininhas tem aquelas conchinhas que a gente precisa colecionar. Não me lembro se são 100 conchas ou 50. Eu peguei duas no máximo e parei de procurar. Vou procurar tudo isso depois que eu zerar o jogo, porque aí é outra história e é só fazer as secundárias, como eu gosto de chamar, para conseguir fazer e completar a platina desse jogo. Algo que eu não acho que vai ser fácil, viu? Muitas pessoas falam que é tranquilo de você platinar GTA, mas tem que ter uma certa paciência. E outra, é fácil se você usa algum tutorial aqui, quase, hein? Se você usa um tutorial, se você olha um vídeo no YouTube de onde você acha todas as pichações, de onde você acha todas as conchas e como que você faz para concluir as outras missões. A missão de vigilante, que é aquela de policial, eu tenho certeza que vai ser difícil para fazer. E as de pichação, se eu for só pelo conhecimento da diária, com certeza vai demorar uma eternidade para eu conseguir essa platina. Beleza, a gente tá chegando aqui, é só passar reto, não precisa fazer essa curva toda. E foi. Boa, essa é tranquila, eles vão ficar atirando, mas não é grandes coisas. A gente tem um certo dano bom aqui nesse carro, é um carro forte. Você pode ajudar também atirando aqui, né? Então é mais tranquilo mesmo. Ah, é, e tem essa questão que tá aparecendo aqui embaixo, né? Se eles danificarem muito as portas, eles vão perceber que o cara não tá aqui dentro. Esse é o principal objetivo, né? A gente fingir que o cara tá aqui dentro pra ele fugir em um outro veículo, então... Opa! Ah, tá me tirando. Ah não, beleza. Deu certo. Cara, meio que se eu parasse aqui, eu acho que dava pra pegar eles, né? Tá bem estreito, mas é capaz deles ficarem do nosso lado e não... Metade do nosso dano do carro já foi. É só dar uma acelerada agora. Beleza. Beleza. Ai. Cara, eu achei que a gente tinha despistado isso daqui. Boa.
Muito mais fácil, né? Por que eu não fiz isso antes? Pior que agora eu só tenho 10 de munição, eu acho que eles vão explodir meu carro, quer ver? Ele bateu. Essa foi minha sorte, ele bateu. Senão a gente ia perder a missão. Mas ainda tem chance, viu? Ainda... eu vou me esforçar. Beleza. Achei que não tinha passado. Nossa, que desespero que é passar do ladinho raspando e não pega. É, não é uma missão fácil não, viu? Eu retiro o que eu disse. Tinha achado que era uma missão mais babinha, mas... se o cara não tivesse batido lá, a gente tinha se danado. Ainda mais quando você tá sem arma, né? Sem munição. Pronto, foi. Acho que esse é o último. Ai! Mr. Johnson, it's Guppy, are you okay? Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ramfi Lee, get out all right? Yes, Woozy has taken him to safety. Thank you. Cool. I'll see you later, man. It's Decoy! Back to Chinatown! A melhor parte é que, tipo, eles veem que foi uma distração e eles nem tentam tirar satisfação com o CJ, não atiram nele, não tentam matar ele, nem nada. Simplesmente deixa por isso mesmo, a gente vai voltar e já era. E a moto era amarela no começo da missão, né? Deixa eu ver se vai dar certo. Nossa. Separada por um poste, né? Separada por um poste, não tinha dado certo, mas... vou tentar mais uma vez. Se você nunca fez isso em GTA, você tá perdendo seu tempo, tá? Porque uma das melhores partes, quase cair na água. Uma das melhores partes é você fazer a cidade ficar caótica. O carro não explodiu. Atente-se pra esse detalhe, que o carro não explodiu. Putz. Pode ser, vai. Agora ele vai explodir. Ou não.